Fala aí pessoal, sejam muito bem-vindos. Eu sou o Upira e hoje eu tô trazendo para vocês mais um episódio da série da cidade de São Upira. No episódio de hoje, pessoal, nós vamos continuar, tá? Seguindo naquele conjunto de obras que eu decidi fazer para melhorar a estrutura da cidade, já visando o futuro da cidade. Bom, até agora a gente já fez linhas de ônibus com articulados ligando áreas, tá? Ligando bairros e linhas de locais de ônibus, que foi o episódio passado. A gente também fez uma estrutura de metrô, tá? Ligando a Cidade Nova, onde o vento faz curva. Logo ali e a área industrial do novo ABC. Esta linha de metrô, ela vai deixar de existir. Por quê? Porque eu optei por fazer BRT na cidade. Existem prós e contras. Comparando o BRT com o metrô, eu tive mais prós, tá? Então, eu vou explicar de uma forma bastante simples, enquanto a gente está vendo aqui a construção do terminal, que não é bem um terminal, são ruas com passagens, passarelas e tal, para simular uma estação de BRT grande, tá? E o que eu estava falando é o seguinte: por que que eu optei? Eu calculei o custo, primeiro, de passar a via, né, a estrada que vai percorrer o ônibus biarticulado. Biarticulado é o ônibus com mais duas articulações, ok? É um tri-RT, vamos dizer assim, para ficar simples para pessoas entenderem. Claro que não existe esse segmento, mas o biarticulado é o ônibus com mais duas articulações. Como se fosse é o bitrem para quem manja do Eurotruck dos caminhões. E eu calculei o custo da construção da estrada de mão dupla vermelha, que veio na DLC Promenade, tá? Eu calculei o custo dela e calculei a manutenção e comparei com o metrô. Então é muito parelho, é muito igual, tá? Muito igual. Tem diferenças, mas não é assim gritante, certo? Depois eu comparei também a velocidade do veículo. Bom, a velocidade final do metrô, do veículo do metrô que eu uso e do veículo do ônibus que eu estou usando é 125 km por hora, tá? Mas aí tem a questão da velocidade da via. Do BRT, da via do BRT, é 140. Já do metrô é ilimitado, tá? Mas aí eu posso fazer. Que é um ponto negativo, mas a gente pode alterar com o TMPE a questão do limite, tá? Mas mesmo assim, o ônibus ele não vai voar do modo da velocidade 5 do Krell, ele não vai desse jeito, infelizmente ele não vai, tá? Porque tem a questão de frenagem e o torque, tá? Tem isso também nos veículos. É mais ou menos isso pelo que eu entendi olhando o AVO, o mod Advanced Vehicle Options, que tem essas informações. Depois eu calculei a capacidade. O metrô tem uma capacidade de quase 300 e o ônibus, esse biarticulado que eu escolhi, carrega 225, se eu não me engano, 250, uma parada assim, acho que é 225. E por fim, o que me fez escolher mesmo usar o BRT foi fazer um sistema de BRT foi o custo de manutenção dos terminais. No BRT a gente não tem isso, tá? Nós não temos isso. Já no metrô nós temos isso, tá? Aí foi isso que me fez pensar, pô, se eu quero reduzir custos e ter uma boa eficiência com uma perca mínima de velocidade, o BRT vai me ajudar. Inclusive,
No metrô eu tava com dois veículos ou três. No BRT eu consegui, eu posso botar 20, que vai suprir a demanda dos pontos. Eu sempre gosto de calcular olhando para os pontos. No episódio passado, vocês viram que eu meio que estava prestando atenção nisso. Eu faço a linha, deixo o tempo passar, para entender se os ônibus que estão na linha estão suprindo, estão conseguindo pegar todo mundo e levar. Eu até poderia usar o mod de Unbusher, acho que é Unbusher que fala, que o ônibus vai para o ponto para pegar quem está lá e vai. Mas isso consome muito a simulação, tá? Consome um pouco desconsideravelmente alto a simulação, esse mod. Aí eu optei por não usar, tá? Mas pro BRT eu não senti diferença usando ou não usando, tá bom? E finalmente eu pensei, pô, vou usar o BRT, vou fazer, que é o episódio de hoje, a base. O arroz feijão da estação central, que vai ficar atrás da prefeitura, na Cidade Nova, tá? E ela fica atrás da prefeitura e fica na frente da garagem de ônibus. Então aí já tá bem localizada a estação central do BRT. E vou conectar o BRT aonde o vento faz curva e chegando então tão distante. Vou fazer isso. Vou colocar aí uns 10 ônibus, se eu não me engano, acho que é o padrão que eu escolhi, tá? E essa vai ser a primeira parte, que é justamente a gente vai ver hoje, a construção do terminal e também a criação da linha verde de BRT, o BRT verde, tá? No episódio que vai vir no sábado, que esse é o de quarta, no de sábado é a continuação também do BRT, que vai ser a criação da linha vermelha do BRT que liga Sombira, aonde o vento faz curva, logo ali, e o novo ABC. É, o novo ABC, isso mesmo. Vai ser uma linha que vai ligar. E também a linha azul do BRT, que liga o novo ABC, só fiz uma vez isso mesmo. Novo ABC, ou aonde o vento faz curva, e nova cidade, isso mesmo. Cidade Nova, perdão, onde, ali atrás da prefeitura onde fica o terminal. Porque a linha vermelha ela não vai pro terminal, tá? Tem outras modificações que eu fiz na cidade? Tem o bonde, tá? Para falar a verdade, eu já tenho o bonde na cidade, mas o BRT é bastante importante. Então, na quarta-feira que vem, vai vir um bonde, certo? Porque o bonde eu fiz ele ligando Sombira ao bairro do Novo ABC, tá? Fiz duas linhas de bonde ali. E resumindo, para a gente entrar já no time-lapse da continuação da construção e da aplicação da linha verde do BRT, eu particularmente eu gostei bastante, tá? Eu gostei bastante. Como eu disse, tive uma perca de velocidade, mas eu ganhei no na quantidade de veículos, tá? E observando a quantidade de pessoas nos pontos e o tempo que leva, foi bem satisfatório. Certo? Enfim, pessoal, não esqueçam, eu acabei esquecendo de falar sobre isso, não esqueçam de deixar aquele like. Se você ainda não é inscrito no canal, se inscreva, a sua inscrição é bastante importante, tá? Lembrando que toda quarta e todo sábado tem episódio da cidade de Sombira aqui no YouTube. Certo? Eu sempre me programo para liberar a partir das 8 da manhã, entre as 8 e as 9. Eu quero fixar às 8 ou às 9, tá bom? E agora eu vou deixar vocês com o complemento da construção em time-lapse, certo?
E assim que terminar, a gente volta e eu vou estar mostrando para vocês a linha verde como está atualmente, tá? A gente vai acabar vendo algumas outras coisas, por exemplo, a linha azul, a linha vermelha, mas a gente vai estar focando mais na linha verde quando a gente voltar do time-lapse, ok? É isso e lá vamos nós. Inside lane, missing exits, glued to the pavement. Between the lines, I keep my gaze straight ahead as the last stop flies by. No more waiting for the gun to fire. No more walking through revolving doors. I've gone around once. Thank you.
Beleza, pessoal. Então, aqui é o nosso terminal central de ônibus, no caso do BRT aqui da cidade, tá? É, como eu disse, ele fica atrás, ó, da prefeitura. Fica na frente da garagem de ônibus. E eu mantive um terminal pequeno aqui para transportar as pessoas, né? Para transportar as pessoas que entram, que chegam na cidade e saem de ônibus intermunicipal. Que no nosso caso aqui é o 1001, ó, que a gente usa como ônibus intermunicipal, certo? Bom, vocês viram a criação nesse episódio, que é o de número 13, da criação do BRT. A gente viu a construção desta linha aqui, que é a linha de BRT verde. Ela para aqui, ó. Aqui, neste presente momento, nós temos uma linha que para aqui, que é a linha azul. Mas eu não vou estar falando dela. Eu vou estar só falando da linha verde, tá? Inclusive, vamos clicar aqui no ônibus e vamos vir em detalhes. São 10 veículos, são 4 paradas. O veículo carrega 220 pessoas, ó. Tem alguns veículos que estão com um terço praticamente, ou quase isso. Mas tem veículos que estão com quase a metade cheia, ó. 109, 96... 92. Resumindo, são 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 veículos e tá carregando bastante pessoa. 296 moradores e 175 turistas. Sim, os turistas também usam. Até porque o transporte público aqui na cidade é gratuito. Deixa eu dar uma olhada aqui. É, o transporte público é gratuito, tá? Então, o pessoal usa. Então é isso, pessoal. Agradeço a vocês. Qualquer dúvida, só comentar. Não esqueça de deixar aquele like maroto. Se você ainda não é inscrito no canal, se inscreva, divulgue aí. É isso. Valeu. Muito obrigado a todos. E até.